Olá, olá, você telespectador. Me encontra aqui na Avenida Barbacena. E hoje aqui você vai ver literalmente uma coisa de louco, né? Você vai ver o Medplex. Eu estou com o Alexandre aqui, Alexandre Veiga, da Patrimar. Mas eu queria que você situasse a Patrimar dentro desse novo horizonte aí que Belo Horizonte ganha e passa a conhecer mais de perto hoje. Tá, né? Ótimo. Paulinho, muito obrigado. Esse empreendimento, ele demonstra uma visão da Patrimar um pouco diferente do mercado de Belo Horizonte. É um mercado que a gente acha que é um mercado conservador, que é um mercado muito tradicional, e pelo contrário. E esse empreendimento é a maior prova disso. É um prédio unicamente voltado para a classe médica. Isso mostra a ousadia da construtora. Por quê? Não é comum isso também. Portanto, é um empreendimento que ele concentra não só uma atividade muito forte na área médica, como também permite uma moradia, um long stay. Para investidor, isso aqui é um prato feito, porque são lofts, são apartamentos compactos. Enfim, eu acho que o sucesso dele mostra que nós acertamos. Tivemos a parceria da Cirela, que é, sem dúvida, nesse segmento, a maior incorporadora e consultora do Brasil. Nós trouxemos profissionais capacitados. A Patrimar está dando a mão para todos os clientes para executar as obras dos seus consultórios. Enfim, é um empreendimento que merece carinho. Tem muito tênis para jogar e muita bola para acertar aí. Obrigado, Paulinho. Okay, parabéns. Bola para frente. Obrigadão, obrigado. Obrigadão. Muito obrigado. Lucas, situa aqui meu telespectador, que edifício é isso? Fácil não foi construir, mas literalmente é uma obra de arte, né? E temos aí o Farkas Volks aí assinando, mas por dentro aqui desse projeto maravilhoso, o que, que tem aqui? São quantas salas, são quantas disponibilizadas para comercialização, são quantos apartamentos? Né? Boa noite, Paulo. Aqui o Medplex é um complexo de saúde. Possuindo aí, são 132 consultórios, variando em torno de 37, 35 metros quadrados aí, cada consultório, podendo chegar até 1.000 metros quadrados, a gente podendo juntar um andar inteiro. Foi lançado em 2015 para 2016, né, foi super bem comercializado. Nós lançamos aí com preço médio na época de R$13 mil metro quadrado e já largamos com quase 100% do prédio vendido. O Medplex é uma coisa que ainda não existe aqui em Belo Horizonte, né? Nós tínhamos acompanhado somente um lançamento até hoje lá em Porto Alegre, que foi um sucesso também. É um complexo de saúde no qual só podem exercer funções ligadas de fato à saúde, então desde um médico, um clínico geral, um esteticista, enfim. Então acaba que o próprio complexo, ele se completa com as funções que tem aqui dentro. Comercial nós temos aqui, que são os consultórios, se não me engano são 11 ou 12 unidades, são as últimas. Últimas? Últimas. Não. Das 132, nós estamos com 11 unidades e os apartamentos residenciais, que também estão aí com 1 e 2 quartos, com um super bacana, super diferenciado, com uma área de lazer espetacular lá no rooftop. Então, assim, muito bacana, vale a pena conferir. Nós temos alguns corretores credenciados também, mas podem entrar em contato direto com a gente ou através do nosso site também, que a gente entra em contato com vocês. Qual que é ele? www.patrimar.com.br. Tá. Ok, parabéns para você aí. Obrigadão, obrigado. Fazendo e acontecendo na paisagem urbana, sobretudo com o Medplex. Agora, esse carimbo agrega o quê a esse Belo Horizonte? Né? A gente acha que agrega muita coisa, né? Porque é um projeto... Medplex, né? Medplex, vamos lá. É um projeto interessante, por quê? Porque tem uma apropriação da área privada pelo público. Né? Um terreno triangular, onde a gente fez a implantação com a forma mais oval do projeto, e isso criou as três pontas, né, do triângulo, que a gente transformou em praças públicas. Né? Então é um projeto interessante que não tem muro, não tem cerca, né? Então ele é um projeto que está aberto à comunidade e você consegue fazer essa apropriação desse espaço. Inovador na paisagem. Completamente inovador. Lembrando que foi um projeto que foi aprovado pelo Conselho do Patrimônio, né, municipal, então quer dizer, não foi um projeto fácil de ser aprovado e isso inclusive ajudou muito para a gente conseguir fazer esse prédio tão bonito assim. São quantos andares?
São, no total, são 9 andares, mais o pilotis TR-11, mais 4 subsolos de garagem. Totalmente flex. Totalmente flex. Parabéns. Muito obrigado. Um valeu. São parceiros excepcionais, a Patrimar e a Cirelas, foram escolhidos a dedo. São empresas compostas de profissionais de excelente qualidade e gabarito, de uma performance magnífica. O empreendimento é um sonho antigo da família. Foi idealizado por meu pai, Josué Irf, que tinha a indústria de joias e pedras preciosas aqui nesse espaço. E buscamos esses parceiros com o propósito de realizar esse empreendimento magnífico, que é um monumento, uma marca da família.